sofá totalmente aspirado, gente. Eu permaneci as almofadas ainda de inverno por aqui, mas acrescentei essa aqui, ó, que é meio assim outono, né? Ela é meio primavera por causa das flores, mas meio outono, então eu acho que ainda combinou aqui junto com essas de inverno pela cor, ela é mais assim para outono. Mas já tá aí com um toquinho de cor, com flores, né? Já dando bem-vindo à primavera que tá chegando aí, gente. Logo, logo a primavera tá por aqui e o sofá ficou assim, todo lindinho, aspirado. Assim que começa setembro, aquele sol gostoso, delicioso, aquele clima de primavera, de verão. Eu vou estar aqui já colocando as minhas almofadas novas, que vocês viram ainda, minhas comprinhas, né? Que eu comprei lá nas Pernambucanas, aí eu já vou estar usando aqui no sofá. Por enquanto eu vou deixar essas ainda. E acrescentei essa aqui para dar um toque aí de alegria a esse sol que já começou a brilhar aqui na nossa terra. Olha, deu um toque de alegria, né? E de cor aqui no sofá. O meu chá já esfriou, gente. Eu vou colocar ele aqui, ó, nessa garrafa. E aí eu vou tomar. À tarde eu vou tomar mais uma xícara. E à noite eu vou tomar mais uma xícara. E vai sobrar o que sobrar. Eu vou deixar guardado, na geladeira para tomar amanhã até terminar. Aí quando terminar, eu faço novamente. Então, ó, o chá tá aqui, ó. Eita, meleira. Coando aqui. Ó. Olha a quantidade que deu, bastante, né? Então dá para hoje, acredito que dá para hoje e amanhã. Fiz uma meleira aqui com essa peneirinha, gente. Achei que ela ia ser boa, mas não funcionou muito, não. Deixa eu ver se vocês veem aqui a peneira. Acho que vocês nem dá pra ver. Ó, usei essa peneira aqui. Molhou por aqui tudo. Ai, meu Deus do céu. Perdi, acho que uns dois dedos de chá. Ai, ai. Mas tá valendo, né? Já tá coado. Agora é só tampar e deixar guardadinho pra tomar à tarde, à noite e amanhã. Eu vou aproveitar também e vou estar fazendo aquele pão de queijo com recheio, que tem receita aqui, acho que dois vídeos anteriores tem receita dele, mas se você quiser fazer ele, é só procurar lá na playlist Receitas Gostosas para Diabéticos. É aquele pão de queijo com recheio para diabéticos. Eu vou estar fazendo novamente ele aqui. Aqui já está fazendo de aveia, deixei o fermento também. Deixa eu pegar ali o negócio. E aí, deixa eu mostrar vocês, eu até abri aqui, ó, tá até com a aguinha aqui, tem também ervilha. Então, como eu disse a vocês, o recheio você pode fazer com o que você quiser, com o que você tem em casa. Então, eu vou fazer dessa vez esse recheio desse pão meu, eu vou fazer com carne de panela, ervilha, eu vou botar cebola, vou colocar um queijo branco que eu fiz, aquele queijo que eu fiz dele esses dias com ervas finas. Deixa eu abrir a geladeira aqui pegar. Eu fiz essa semana novamente o meu queijo, só que eu fiz ele todo branquinho, ó, tá vendo? Então eu vou pegar alguns pedaços desse queijo também, vou estar colocando no recheio e vou incrementar aqui o meu recheio a gosto, vai ficar uma delícia. E não vou mostrar o passo a passo a vocês, porque essa receita já tá aí no canal, gente, é só vocês procurar lá. É só ir na playlist Receitas Gostosas para Diabéticos, pão de queijo com recheio para diabéticos, você vai encontrar. Mas eu vou bater a massa, eu vou mostrar a massa, eu vou mostrar como vai ficar o meu recheio para vocês terem ideia para fazer na casa de vocês também com o que vocês têm em casa, tá? Gente, a massa do meu pão já ficou pronta. Essa parte branquinha aqui é o fermento e esse aqui, ó, escurinho, são sementes de chia que eu acrescentei, tá? Ó. Sementinhas de chia, você pode estar colocando também no seu pão, assim como você pode estar colocando também sementes de linhaça. Agora eu vou misturar aqui, ó, para poder montar ali meu pão, tá? Lembrando que é aquele mesmo pão, tá, gente, que tem receita aí no canal, pão de queijo, com recheio para diabéticos, tá?
Eu só acrescentei a chia na massa, você pode acrescentar também, a gente pode mudar, né? E o recheio, como eu disse a vocês, é a gosto, tá? Agora eu vou montar o pão aqui. Eu vou colocar aqui, gente, metade da massa. Vamos sendo aquela vez. Vou forrar aqui o fundo, né? Você pode usar qualquer forma, tá? Eu tô usando essa de vidro. Pode fazer aqui. Mas você pode usar qualquer forma. Alumínio, silicone, qualquer uma, tá bom? Então, aqui tem metade da massa. Aqui, gente, aqui dentro tá o meu recheio, ó. Aí aqui tem carne de panela, ervilha, cebola. Eu coloquei um sachêzinho desse aqui, ó, da Sazon. Tá vendo? Pra dar um gostinho, porque a minha carne de panela, ela tava congelada. Tava cozida, mas congelada na geladeira. Coloquei um pouquinho também de extrato de tomate. Um pouquinho de manjericão. E coloquei um fiozinho. Deixa eu ver aqui se dá pra ver. Coloquei um fiozinho de azeite, tá? Aqui dentro desse recheio, tá bom? Aí agora eu vou estar colocando aqui, como eu disse a vocês, o recheio é a gosto. Você pode fazer com o que você tem em casa. E o meu pão de hoje eu vou fazer com isso aqui. Ó, aí aqui agora, ó. Vou colocar o recheio. Tá dando pra ver, né? Aí, vou fazer mais pra perto, tá? Olha isso, gente. Tá um cheiro tão gostoso dessa carne de panela aqui. Vocês nem imaginam. E eu dei mais uma temperadinha nela, né? Nossa, tá maravilhoso. Olha que recheio lindo. É tão bom a gente poder usar o que a gente tem em casa, não desperdiçar, dar outra utilidade, outro reuso, né? É muito bom. Aí aqui eu tenho aquele queijo branco que eu fiz, tá? Tem receita desse queijo também aí no meu canal. É só procurar na playlist Receitas Gostosas para Diabéticos que tem esse queijo caseiro para diabéticos, tá? E aí eu cortei pedacinhos, ó. Eu vou estar colocando aqui, ó. Ó. Pra dar um gostinho a mais. Esse queijo fica delicioso, gente. Ele fica parecendo um queijo mesmo, né? Tipo uma ricota, só que salgadinho, né? Se você quiser, você pode também fazer ele com ervas finas, ele fica muito bom. Ó, agora eu vou estar colocando queijo. Nossa, é só usar a nossa imaginação, né? Nossa criatividade. E você pega uma receita só e faz ela de várias formas, tá, gente? Fica essa dica aí. É pra vocês, usa a criatividade de vocês, principalmente. Quem tem diabetes, né, ou que tá fazendo reeducação alimentar, às vezes a gente pensa que tá, assim, muito limitado ao que comer, mas não tá. É só você procurar os ingredientes certos e usar de forma correta que dá para você fazer várias receitas gostosas aí na casa de vocês, tá? E aqui agora eu vou cobrir com o restante da massa. Pronto, gente, tá aqui já a massinha do nosso pão pronta, com recheio e tudo. Agora eu vou levar pro forno, 180 graus, de 30 a 40 minutos, depende de cada forno. Geralmente aqui em casa o meu é 30 minutos. Eu vou levar, quando terminar de assar eu mostro a vocês, só não vou partir hoje mostrando a vocês, porque já tem receita dele aqui no canal, né, gente? Mas eu vou mostrar ele a vocês como ficou depois de assado, tá? Epa, gente, dona de casa não para também nem final de semana, né? Não é fazendo faxina, não, porque final de semana eu não faço faxina, não fico arrumando casa. A única coisa que eu faço é organizar alguma coisa, né? É trocar alguma decoração, colocar alguma almofada, né? É organizar uma coisa aqui, uma coisa ali, mas assim, o que eu falo que a gente não para
fazendo assim comidinhas gostosas. Não sei vocês, mas eu sou assim. Eu aproveito o final de semana para estar fazendo umas coisinhas gostosas para mim estar comendo no final de semana, gente. Para estar passando o final de semana aí, ó, com coisinhas gostosas e o início da semana também ainda tem, né? Porque aí, no caso, no início da semana, a gente cuida da casa e já tem as coisinhas gostosas pronta para a gente comer. E assim, eu não sei vocês, mas eu, né, no meu caso, por causa da diabetes, eu não como assim, geralmente uma fruta inteira, tipo uma manga. Eu não como uma manga inteira, gente, por causa da frutose que elas têm, né? A manga tem muita frutose, a banana tem muito carboidrato, a laranja também tem muita frutose. Então, assim, geralmente eu divido ela em duas porções ou até três. Aqui eu tô com um suco de abacaxi, só que ele tá sem açúcar, porque aqui em casa eu deixo ele sem açúcar, sem adoçante nenhum, porque aí qualquer pessoa pode tomar. No meu caso, eu vou e adoço o meu com adoçante, e os meninos aqui em casa e Adriano adoça com açúcar deles, né? Então eu deixo assim, eu vou colocar aqui que eu vou usar também. E aqui, gente, ó, eu tô com pedaços de frutas que eu fui usando durante a semana e sobrou. Deixa eu mostrar a vocês. Então, como eu disse a vocês, eu não consumo a fruta assim inteira. Às vezes até uma maçã eu divido no meio, como de duas vezes, né? Geralmente eu faço assim, só a tangerina que eu chupo toda. Laranja eu procuro sempre assim, ó, uma bem pequenininha pra chupar. Então essa aqui, ó, eu vou usar agora. O que eu vou fazer? Eu tô com esses restinhos de fruta aqui, ó. Uma fatia de abacaxi. Esse pedaço aqui, uma fatia de mamão. Eu tô também aqui, ó, com uma fatia de manga. Aí, deixa eu pegar aqui, que eu usei, ó. Tá vendo? Ó, é praticamente uma fatia, né? Uma fatia de manga. E essa laranja, o que eu vou fazer? Eu vou aproveitar essas coisas aqui, ó, que deu vontade, e vou fazer uma saladinha de fruta pra mim. Com essas quatro frutas, né? A laranja, o mamão, o abacaxi e a manga. E vou usar esses sachês aqui, ó. De estévia, para poder dar uma adoçadinha neles. Esses dois aqui é de uma marca, gente. Esse aqui é de outra, porque esses dois aqui acabaram, tá? Aí eu abri outra caixa, que é esse aqui, vou estar usando. Aí depois eu provo para ver se tá bom o doce. E o suco que eu deixei aqui no caso, ó, eu vou usar algumas colheres no suco para poder hidratar as frutas quando eu cortar e colocar aqui dentro. Eu amo essa vasilha, ó, gente. Ela é linda, né? E ela vai, ó, freezer e micro-ondas. Não sei se dá para vocês verem. Eu comprei ela na Avon, ela é muito boa. Ela, quando a gente usa no micro-ondas, a gente abre aqui, ó. E no freezer a gente, né, fecha. Muito boa ela. Então vamos lá, eu vou fazer uma saladinha de fruta aqui pra mim. E é isso, não sei vocês aí, mas aqui em casa eu fico assim procurando coisinhas que eu possa estar comendo, né, durante o final de semana e durante a semana. No caso, essa saladinha de fruta vai bem com uma sobremesa e não vai ter muita, muita, muita frutose. E de preferência frutas vermelhas, porque as frutas vermelhas elas não têm muita frutose, mas essas daqui são as que eu tenho aqui em casa e sobrou. E que se a gente souber fazer também e souber comer, dá tudo certo, né? Então eu vim aqui também passar essa dica aí para vocês estiverem em casa também, não perder fazer assim também, tá, gente? Nossa, eu tô aqui já de água na boca. Não sei vocês, mas eu tô de água na boca. Eu vou deixar um pouquinho de caroço, porque eu gosto, faz bem a gente consumir o caroço do mamão, tá? Ele tá sabendo aí, é muito bom a gente consumir os carocinhos do mamão. Então eu deixo um pouco. Vamos lá dar início aqui à nossa saladinha de fruta. Uma sobremesa deliciosa, né? Quem não gosta de uma salada de fruta, né? Tão bom. Aí eu amo. Nossa, amo. No final de semana. Meu final de semana quase não sai. Tá bem produtivo por aqui, gente. Bem produtivo. Graças a Deus, eu amo essa energia.
Gente, eu já cortei aqui a laranja toda, mas eu quis mostrar a vocês. Eu corto geralmente assim, com bagaço e tudo, tá? É muito importante esse bagaço no nosso organismo, tá bom? Pra quem tem diabetes, tá? E agora eu vou para a última fruta, que é a manga. Pronto, gente, todas as frutas já estão aqui dentro. Agora eu vou pegar aqui, ó, um pouco do suco de abacaxi para fazer um caldinho, né? Deixa eu dar uma mexidinha aqui. Coloca aqui. Pronto, acho que tá bom. Coloquei 7 colheres. Tá bom, já dá um bom caldinho. E aí eu vou colocar agora os sachês de stevia. Depois a gente prova. Ficou bom. Pronto, aqui já tá nossa salada de fruta, linda que ela ficou. E eu vou fazer o quê? Vou tampar e levar pra geladeira. A Adriana acabou de chegar do trabalho. Eu vou esquentar aqui nosso almoço pra gente estar tá almoçando. O pão ali, o forno já apitou, acredito que ele já deva passado. Daqui a pouco eu mostro pra vocês, tá bom? E o pão já tá assado, gente. Olha que lindo que ele ficou, gente. Olha os pedacinhos de queijo derretido saindo aqui, ó. Ai, que delícia, olha, tá vendo? Ó, ai, que delícia. E esse queijo é maravilhoso, gente. Ele dá para várias receitas e é super fácil de você fazer ele em casa, né? Ele é caseiro, dá para você fazer em casa. Então aqui já temos o nosso pão. De queijo, né? Com recheio para diabéticos já prontinho. E dessa vez eu fiz ele com recheio de carne de panela, ervilha, e queijo branco. Nossa, tá um cheiro tão bom, sensacional. Já almoçamos por aqui, é 2 e pouquinho da tarde. Eu já organizei minha cozinha, passei o uniforme de Adriano, já tá passadinho para ele trabalhar segunda-feira. Só a camisa dele que tá um botão solto, eu vou pegar depois esse botão. E enquanto isso, eu tô aqui, ó, descansando do meu almoço e vou comer a minha sobremesa, né? A minha salada de frutas. Gente, deve ter ficado uma delícia. Deixa eu provar aqui. Eu tô salivando aqui, gente. Muito boa. Então é isso, gente. Eu vou ficando por aqui agora. Espero muito que vocês tenham gostado de passar essa manhã comigo, esse vlog aqui do meu dia, essa rotinazinha aqui dia de sábado. Se gostou, não esquece aí de deixar o gostei, tá bom? Se inscreve aqui embaixo no canal se ainda não for inscrito. Ative o sininho das notificações de todas para você não perder nenhum vídeo. E vem fazer parte dessa família aqui com a gente, tá? Me segue também lá no Instagram. Eu vou deixar o link do meu Instagram
aqui embaixo no box de descrição do vídeo, tá bom? Um grande beijo, ficam todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!